parado há muito tempo esperando? Desde as 6 e pouco da manhã. 6 e pouco da manhã? Sim. Qual o nome da senhora? É Maria. Maria do que, dona Maria? Oi? Maria do que? Maria de Souza. Qual a sua profissão? Sim, enfermeira. Estava indo para o trabalho? Sim. Estava indo para o trabalho? Estava. Trabalha onde? Trabalho em Paulínia. Ou seja, hoje perdeu o dia. Sim. Você entraria que hora em Paulínia? Às 7 horas. E agora está aqui parado. E qual a sua opinião sobre essa movimentação que está acontecendo aqui na Anhanguera? Eu acho que não faz sentido, porque prejudica todo mundo. Os caminhoneiros, eles estão preparados para fazer essa manifestação. Só que pegou todo mundo de surpresa. Então, eu não concordo com isso. Eu acho que não é dessa forma que faz a democracia.